Olha o inimigos da balança evoluindo, progredindo, crescendo, tendo, como a gente fala, um programa de culinária. Depois de muitas críticas, a gente não retirou o chefe Benedetti para não ser acusado de nem homofobia, nem gordofobia. A Entendi. gente é muito inclusivo aqui, Claro. ok? E também a Luísa Mel, que também estava criticando muito a gente por maus tratos ao Benedetti. A gente consegue trazer finalmente uma chefe. Não fala chefa, né? Chefe. Chefe normal. Chefe É normal. que já veio. Põe aí, Pokémon, o primeiro chefe que veio depois de 60 edições do programa. Vai tomar, Raul! É o dia que a gente. Deixa eu ajoelhar. Os caras já guardaram todas as olha o que piadas. Olha o que demora pra ajoelhar. Muito obrigado, senhor da culinária. Por quê? Rodrigo Hilbert, né? Que é o nosso Deus. Muito Não Deus. só ser de vocês, o nosso. Nossa. Pô, até que enfim, depois de 50 e caralho a edição, temos um chefe de verdade agora. Chuca, né? Chuca. Ele fez a Chuca. Shakshuka. Sabe Shakshuka? Não. Isso aí é negócio de medicina. Aqueles ovos não vai no molho de tomate. Mas enfim, isso aqui é pra matar o chefe? Não, a luva não, pra não deixar digital. É, exato. Não vai me comprometer. Não. Fala que foi o Pokémon. Lógico, a gente vai tudo Pokémon. Eu gostaria, por favor, que você apresentasse a nossa chefe com todo o garbo e elegância que ela merece, ok? Eu tive a honra e o prazer de convidá-la e ela aceitar participar com a gente. Graças a Deus, teremos uma receita feita por alguém que manja do negócio mesmo aqui. Certo? Certo. E aí? Já me falaram que ele não come nada. Ah, ele é fresco, mas nós dois vamos. Cara, aí você já tá estragando a apresentação, a sua própria apresentação. Mas tudo bem. Ela que não é vice-campeã de reality show igual o Raul. Raul é vice. Raul é vice. É não. Essa aqui é o quê? Ela é campeã do Masterchef profissionais. Não é assim? Ah, os amadores foram lá cozinhar. O Raul nunca tinha feito nada, foi lá e ficou em segundo. Não, ela foi no Masterchef profissionais e cravou o bagulho lá, não é pouca porcaria não, irmão. Agora nós temos uma campeã, o único Masterchef profissionais que teve, a Deise Paparotto, que tá aqui também. Aê, Paparotto, Paparotto, É a grande campeã do Masterchef profissionais do Brasil. Você sabe que a gente tem uma coisa em comum, que eu sou o Papa Broto, né, que o pessoal me chama aí de... Papa Anjo também? Cala a boca. Ah, desculpa, mas enfim, não tem nada a ver. Deixa. Paparotto é. Olha, uma italiano. Honra. Então a gente pode dizer que é a primeira profissional da área. Não. Que se... Não? Não, com certeza. Eu ia cumprimentar. Então um brinde a Paparotto e ao profissionalismo que faltava nesse programa. Olha, eu tô aqui. Nossa. Quantas edições tem, Pokémon? 60 edições sem comer. Essa que é a verdade. Porque ninguém faz nada que você vê que eu não tô um pouco abatido, fraco? Tá. Não, mas hoje você vai experimentar, né? Mas todo episódio você fala assim, melhor comida que eu já comi na minha vida. Isso chama conteúdo e falsidade. Você também tá com fome. Isso, é, eu demoro por causa disso. Por exemplo, a Paparotto não gostava de todos os julgadores lá do programa. É... Mas ela fingia que gostava. Por exemplo... Juízes, no caso. Juízes. Jurados. Jurados. Por exemplo, quem que você não suportava e tinha que fazer de conta pra gente? Conta só pra gente. Ninguém vai ver. Ninguém vai ver. Eu gostava dos três. Não, tem um que você, você se dava melhor. Eu ia falar que eu gostava mais. Tá. O Fogaça. Ah, ele é maravilhoso. Tá. Vai vir aqui, viu? Vai vir? A Aline já falou que vai vir aqui. E... Mas daí ele agride, ele bate nas pessoas. Mas nós vamos fazer um negócio ousado com ele. Não, você não vai nem chegar perto da cozinha. O Fogaça, só ele? Só ele e eu também não. Vou ficar do lado de fora pra não atrapalhar. Tá. Ele é legal porque ele tem aquela casca, mas é um... Olá. Já tá ligando aí. Olha, rápido. É rápido, hein? Tá. Que isso? Papá. Por que, que você não gostava do Jacquin, então? Não, eu não falei que eu não gostava. Ah, tá. Eu tentei cavar. Falei, falei qual é o meu preferido. Você desdenha um pouco, por exemplo, de pessoas como o Raul, que são amadores, que fazem da culinária um passatempo, são, sabe, um hobby, e querem falar que não, são chefes e tal. Não vou nem citar o Benedetti, que não tá nem na lista. Mas você humilha eles assim, com, ah, eu sou... Tá, eu sou de verdade. E eles são de mentira? Na verdade, a comida tá aí na vida de todo mundo, né? Então, é livre, na verdade. Com cada certeza. Um pode falar o que quiser. Mas assim, o conceito chefe... Você olhou pro chefe, cada um pode falar o que quiser. Porque ele não merece essa alcunha de chefe. Vamos ver. Olha aqui, ó. Cartas na mesa. Não, mas vamos lá. Vamos deixar um negócio claro eu aqui. Eu expliquei isso pra ele, mas ele não Quem entende. Quem é chefe... É um cozinheiro que tem uma equipe pra chefiar. Certo. Aí você é um chefe. Não, mas no caso dele, não acho que não serve.
Por quê? O restaurante é da família dele. Certo. Então, a família dele deu um lugarzinho pra ele lá. Fala, fica aí. E aí ele fala que é chefe. Isso aí. Tá tudo bem. Tá certo? É, cada um fala o que quiser. Eu vou falar, chamar você de super chefe. Porque senão fica na mesma categoria que ele e eu só concordo, não vou admitir. Eu concordo. Não, não tem problema nenhum. Tá, então o que, que você preparou pra primeira comida? Não, que eu não preparou nada, você não tá vendo, não tem nada ainda. Vou fazer agora, né? Ah, é, tô vendo muita coisa que faz talvez bem. Talvez que você não queira. Não, a gente vai misturar manga com gengibre, cebola. Mas isso é macumba ou é... Nada, isso vai ficar bom. Tá, tem um bacon, o bacon tá onde? Ele quer um baconinho. Não, cara. Hoje é saudável, visão. Saudável, saudável. Você já sabe o que chama inimigos da balança, né? É esse programa aqui. É, são inimigos da balança. Ah, hoje vai ficar mais. Você acha que a gente vai sair daqui magro? Não, não, aí exagerou também. Só se ela usar faca em você aí, talvez. Se quiser, a gente faz aí uma bariátrica. E chefe Benedetti, parabéns. Venceu duas vezes a bariátrica. É um. Acreditar em tudo que ele fala, ferrou. Sério? Claro que não. Tá, então o que, que nós precisa pra fazer? Qual que é o nome do... A gente vai começar já? Ah, já tá começando. Já tem que... Temos mais 3 minutos pra terminar. Bora, então eu vou fazer aqui. Tá, mas o que, que nós vamos fazer? Eu posso falar depois? Pode. É um segredo. Ela vai sentir na hora. Você vai fazendo e depois você dá um nome, entendeu? Entendi. Você nunca viu... Tô brincando. Você nunca viu um programa de culinária, idiota? A gente vai fazer você não um quer serviço, que eu te ajudo? Te dou algumas dicas também? Pode, me ajuda. Chefe, é manga com leite. É boato ou verdade? É boato. Mentira. Não perguntei, não vou perguntar. Mas não você falou chefe? Chefe, chefe é a verdadeira. Ah, tá bom, desculpa. Não, pode comer? É sempre assim, é. Manga não, com leite. Pode comer na hora. Quer que eu faça aqui pra gente fazer o teste? Daí se você não vier no próximo episódio, a gente já sabe. Eita, o que você acha? Vamos testar no chefe pra ver? Eu já sei que não faz mal, eu já sei que não faz mal. Tá. É, outra coisa, você é muito desenvolta, fala bem, se expressa bem, bem diferente do chefe. Esquece. Você ficava nervosa no programa? A gente sempre fica, né? É? É, a gente fica, porque não é um ambiente nosso ali, né? É, tá toda cagada ali. Tá? Foi no popular que fala, né? É. Mas, por exemplo, o teu desempenho, a hora que você tá fazendo a comida, muda ou pelo nervosismo ou ali não, você se garante? Piora, né? Piora, né? Não, porque assim, é uma pressão que você nunca passou na vida. Diferente da cozinha, que é aquele estresse que você já é um estresse controlado, entende? Tua zona de conforto. É, você já sabe, você já tá controlado. Agora ali não, você não sabe como reagir às situações, então meio que você fica nervoso, você sai toda cagada de lá. Você acha que o chefe Benedetti não tem um bom desempenho por causa das câmeras, então? A gente identificou depois de tanto tempo? Não, total. Você... Ele é seu amigo mesmo? Não. Não, ele é amigo mesmo, é da maionese. Põe aí o Pokémon. Renato Albani. Então vamos perguntar pra ela, então. Vamos perguntar pra ela. Por favor. Deise, alguma vez na sua vida você foi fazer uma maionese e a maionese desandou? Já, um monte de vezes. Dá uma chupada ali, acontece. Não, só pra quem cozinha. Não, você que nunca, você quer chupar o caroço? Prazer, caroço. Cara, aqui é um programa familiar, tá? Vamos tentar manter o nível. Eu não sei se foi brincadeira, todo mundo fala que né, brincadeira tem uns fundos de verdade. Não, ele tá totalmente fora da... Mas deixa eu te falar uma coisa, você já desandou a maionese então? Mas na noite ou na culinária? Na culinária. Na noite nunca. Eu nem entendi o que é isso na noite. É, tipo, o que é pra fazer? Precisa chupar. É? Vai lá, quero ver. Já viu o cão chupando lá? Vai, trouxa. Já valeu o programa, hein? Tá ao vivo aqui, gente. Ah, tá ao vivo? Não, ao vivo pro pessoal que tá assistindo agora, né? Corta essa parte, viu, Pokémon? Não, corta não. Deixa aí. Bora é brunoise aqui, mesmo? É? Não, não era. É o que você quer? Julienne? Era Julienne. Bem fina, assim, tá? Vocês estão com um segredo? Você tem que passar pro escrito que é a Juliette. Julienne. Ah. Não, é Juliette não, pô. É Julienne. Ela que é bem fininho. Assim. Eu achei que era brunoise. Tá, tá boa a manga, Lê? Mas tem o fiapo, né? Tem. Ah, essa não tem. Será que tem essa? Ó, bem fino, tá? Tá. Obrigado, chefe. Sim, chefe, como diria no Master. Agora, uma dúvida aqui, que eu tenho é no Master Chef. Isso aqui, ó, é um ceviche de manga com salmão maçaricado, entendeu? Hã? Entendeu. Bom, tu vai comer, hoje você vai parar de ser
Criança. Ih, já tá, é pessoal, hein? Alguém deu uma informação pra ela aí. Eu não fui. O chefe Benedetti, uma dúvida que eu tenho. Ele eu? Pode, ele tem que participar do Masterchef Kids. Certo. Pela mentalidade dele. Foi até por isso que a esposa dele separou, já dando um spoiler, né? Tá. É o Masterchef Animal. Ah. Profissional ou amador? Caramba, difícil ficou, né? É. Pode participar de todos, não? E do profissional acho que talvez... Participa de todos, porque os jurados participam de todos, irmão. A gente tá lá pra... Você, você já, já foi convidado, chefe, pra participar? Não cabe, né, na Band, né? Não, é porque... Não, não, você vê a explicação dela? Assim, a risada quando é muito sincera, assim, ela é realmente chateia o gordo. Ou vai todo meu mundo Deus. Ou vai você, chefe? Não, você sabe que eu emagreci 16 quilos, né, do programa pra cá, né? Sério? Ah, é? É, na pandemia eu emagreci 16. Só aí, você Ale. E o coisa lá, o Fábio Assunção, que melhoraram, né? Mas o... Eu gosto da risada dela. Deixa eu falar uma coisa. É porque esse ceviche aí vai fritar? Não, não vai nada. Numa friturinha, nada? Nada, nada. Que isso aqui é pra vocês começarem já o jejum intermitente, que cetogênica. Ixi. Não, mas aí a manga você tá saindo um pouquinho da cetogênica. Ah, né? Dá pra pôr um pouquinho, vai. É, só um pouquinho, tá bom. Tá, mas deixa eu te perguntar. É, por que, que você quis emagrecer? Estética ou foi a assessoria que falou, ó, emagrece? Não é bonito, né? Você acha? É, não fica bom. Por que falar assim do chefe? Eu vi você aí, Cazuza. Não, tô falando de mim, né? Ah, tá. Não. E você tá sentindo a diferença no teu desempenho? Total. Tipo? Tá, você fica muito preguiçoso. Disposição. Disposição. Ah, você... Eu ando até de cavalo agora, faço hipismo. Nossa, imagina o chefe, coitado do cavalo. É sério, você tem alguma tara em mim. Eu tô falando dela, irmão. Não, imagina o cavalo. Esquece. Você chegando, vamos supor que a gente tá no Aras. Você apontou lá. O cavalo chora. O cavalo de tal. Cara. Eu que vou pegar um abridor pra você. Você é muito traíra. Chefe, você já andou a cavalo? Ou o cavalo andou em você? Eu já tive experiências com cavalo, sim, mas caí do cavalo. Caiu do chama cavalo? Casamento. Nossa. Não, mentira. Agora que... Mas daí o problema foi você? Claro, sim. Sempre eu. Não, tô brincando. Eu já andei a cavalo, mas. Há muitos anos atrás, quando o cavalo realmente suportado. Aceitava cavalo que eu chegasse perto. Cavalo de Troia que fala. Põe aí, Pokémon. Agora tô com esses fiapos saindo aqui, deixa chefe. Eu ver. Vai dar um sorriso. Ah, tá bom. Põe aí o cavalo de Troia que o pessoal do YouTube é muito ignorante. Ah, né? Já não sabe o que é cavalo de Troia. Não tem ideia. Você do pode que explicar é. Pra gente rapidinho? Sim, que claro é o cavalo que posso. De Troia? Então vai. Tem o um alazão no é. Jockey, por exemplo. Sabe o que tá falando? Cara, tô com X. Sim, é, o cavalo então é o seguinte. Os caras bebem os 300, sabe 300? Sim, 300! É isso aí. Esse tu, essa turma aí. Você viu o filme, né? Sim. Então o que acontece? Eles chegaram, eles tinham o exército adversário. Gregos. Gregos. Tá. Eles estavam muito, muito mais gente. Aí ele falou, vamos perder. Mas o que, que eles fizeram? Entraram todo mundo dentro do cavalo uhum. E o cavalo... A hora que abriu a porta, irmão, era negro saindo do cavalo é. E nós ganhamos a guerra. Nós aqui. Classificou pra Libertadores. Entendeu? Eu vou ter que tirar esse fiapo aí, vocês vão fazendo aí que... Não, não é possível. Ah, para. Ah, tem como dar. Eu tô falando isso aí. Isso aí não chupa nem manga. Isso aí a mãezinha cortava não, pra ele com não colherzinha. Come não come nada. Não, vai comer. Ele vai comer. Vai comer. Mas não, ele não come. Mas vamos fazer hoje, chefe. Você, a chefe, ela. Você. Tá falando comigo assina ou com ele? Várias receitas, não é isso? Sim. Por exemplo, qual que é a sua mais famosa? Que nem a música, por exemplo, a canção. Ah, não tem isso. Não tem um. Então, mas falando... hoje a que vende mais no restaurante, que a gente vai falar sobre o seu restaurante. A que vende mais é burrata assada, que eu faço uma massa, ó, eu faço uma massa de glicine assim, aí ponho dentro, põe a burrata dentro, faço um ragu de linguiça. Nossa, não entendi uma palavra ainda, mas deve estar uma delícia. E aí, tipo, ah, fica maravilhoso. Sério? É, tipo, vamos... assim, te mostra a foto. Eu adoro burrata. Você gosta de burrata? Põe a foto aí, Pokémon. Você gosta de burrata, Ale? Casei. É, foi uma burrata.
Gente, vocês estão muito felizes com o casamento, né? Não, também, bem feliz. Mas eu vou te apresentar. Mas exato, eu acho que é porque vocês não são homens de verdade. Ah, isso aí, faz isso tempo. Pegou no ar isso aí. Pegou no ar. Tá, mas vamos fazer uma invenção aqui. Vai. Botar tudo isso aqui numa frigideira com bastante manteiga, com bacon. Quer grelhar? Eu ia amassar o carro, não, só não, não. Você quer grelhar? Não, tá falando não. Aqui é o ponto. Vamos fazer a sua receita. Tá, deixa eu ler pra lá. Tá, diretor. Ela tá dando uma aula pros nossos. Chefe Benedetto. Não é de graça essa aula aqui não, irmão. A Deise Paparotto, campeã do Masterchef Profissionais, está ensinando a fazer o ceviche de salmão com manga, cebola. Ceviche de manga com salmão maçarica. Ele não sabe. Era um tartar, mas a gente mudou para ceviche. A gente muda aqui. E agora qual que é essa erva que ela tá picando, Ale? Erva daninha. Isso. É o coentro. Coentro. Ou ame ou odeie. Eu amo muito. Você gosta? De você ou do coentro? Do coentro. Coentro eu gosto. Ah. Ixi! Melhor não ficar quieto. Não, ó, deixa eu te falar uma coisa. O prato principal, cartão de visita do chefe Benedetti, põe aí, Pokémon chama catupiralho. Ah, ele pegou um pote de catupiry. Pois alho. E não, bacon. Não, vou explicar o que eu fiz. Desenformei o pote de catupiralho. Tá. Botei um pãozinho. Você desinformou o inscrito. Tá. Aí eu pus um pãozinho sírio pra dar a torradinha em formato triângulo. Aí fritei um alho no azeite, joguei por cima pra ele dar aquela derretidinha, um bacon e a gente comia com o pãozinho assim. E convidou uma pessoa pra ver isso. Ele não sabe nada. O pessoal do YouTube amou porque é uma coisa fácil, rápida e deliciosa. Bom, talvez esse pessoal do YouTube não vai fazer isso, mas isso aqui é legal pra fazer com... Não, vai fazer sim. A gente tem inscritos que gostam de coisas fez. Mais complexas não deu, e mais... Olha, não deu 15 mil visualizações. Isso foi uma derrota. Sim. Não, o catupiralho? Isso é louco. Isso aqui é tipo olha assim, que você faz assim pra galera chegar na sua casa de entradinha, entendeu? Isso. Põe bastante cebola. Se eu vou na casa de uma pessoa me serve isso, é a saidinha. Já pego, já vou pro McDonald's. Não, tô falando ele é outra muito pessoa. Fresco, não dá, ele é muito. Bom, pelo menos capricha no sal, né, chefe? Tá, mas o que você come então? O que você gosta de comer? Bacon com maionese. Só isso. É, pizza também, gosto bastante. E. Não sai sal daqui, não, é? Tem esse aqui sai mais. Vamos processar aqui. Aqui, ó, por isso que, ó. Vai. Tá sou eu, ele fica um mês falando isso. Não, isso essa, pro Pokémon mostrar. A chefe sabe se a pessoa tem pressão alta. Tá. Tá? Ela bota só com tampa. Olha, tá, muito bonito aí. Que o sal aqui, ele vai dar uma murchada na cebola junto com o limão. Eu já tô murcho, porque eu vim pra almoçar e... Não, mas enfim. Vai almoçar aqui, é chique. É, é maravilhoso. Aqui é aliás, chique. Falar em chique. Isso é refrescante. É, você pode dar o serviço do restaurante lá, o seu, que falar. Você dá Jardins. Você Jardins. Que não tem roupa bonita, nem ser presente lá. Chegar lá de chinelo, camisa da Elite, dá, do Corinthians. Vai dar. Não vai. Não, de chinelo não entra, né? Mas não é, com vários restaurantes de chinelo não entra. Não entra. Mas você sabe que tem aquela sandália São Franciscana que é caríssima. Aqui, amor, vou pegar. Tá, você quer falar? Ou você acha que o nosso inscrito não é o público-alvo? Pode ir, à vontade, fica à vontade pra ir lá. Aonde? Fica lá na Alameda Campinas, 1631, do lado do Jardim Aninho. Oh, como que ele chama o nosso restaurante? Como que chama o nosso restaurante? Sabe o que eu tô sentindo? Ela é meio, mas ela é old school. Olha. Ela é old school. Eu gosto disso. Eu tô sentindo que, sabe quando a pessoa convida você pra ir na casa dela e não dá o endereço? Parece lá. Ela sabe que o nosso público não é o... Fala, vai lá, mas onde é? Aonde? Peraí, eu vou falar. Alameda Coisa. Alameda, deixa eu ver se tá bom. Como que chama mesmo o restaurante? Ela deu um endereço, esse endereço eu conferi agora no Waze. Dá no Habib's. Quebrou um dente. Vou pôr mais sal. Bem mais. É, bem mais. Oxi. Né? Não faz essa cara, não. Tá se ótimo. Se quiser mais cara feia, eu vou dar mais. Eu já almocei. Não, aí você vai ver, com tudo misturado aqui, ó. Você que falou pra chefe fazer isso, né? Não. Ela falou assim, eu tenho um prato que eu acho que ele vai gostar bastante. Demoramos 60 programas pra trazer uma pessoa de verdade aqui, pra ela fazer uma sopa de lentilha. É manga, besta. Ah, manga. É manga, poxa. Tá. Calma. E como que a tua vida mudou depois que você ganhou o reality? Bela pergunta, né? O reality? É. Cara, eu falo pra você, eu falo pra todo mundo. Peraí, vamos dar uma limpada aqui. É,
Desculpa, chefe. Eu tô aqui pra te ajudar. Tá, pode deixar essa faca aqui que é melhor. É. A minha é melhor que a sua. Eita. A sua é muito melhor que a minha, não é? Tudo, aliás. Sua carreira, inclusive. É. Muda porque você ganha uma visibilidade, né? Tipo, que talvez você não teria. No... Ia demorar um pouquinho, então isso muda. Te ajuda, te abre outras portas. Eventos. Eventos, meu, não sabia que tu tava fazer negócio de... Como é que fala? É, presença. Presença VIP. Ah, é, o Léo Zui não chega nem perto da cozinha, ele só vai lá porque é bonito. Vamos falar. Léo Jung. Léo Zui aqui, ó. Põe a foto do Léo Zui. Você que tá vendo esse programa, vai lá no @LeoYang e marca ele. Fala assim, ó, os caras estão falando de você lá no Inimigos, o chefe. Mas, chef. Mas assim, o... Olha só que lindo. É... Eu, quando faço algum evento, eu quero eu cozinhar, então eu faço porque as pessoas querem comer minha comida, então eu, claro. Eu mesmo faço. Você acha que a pessoa que tá um pouco fora de forma, tá. Nada pessoal, tá. Nada que de próximos convidados, não tem nada a ver. Tá, não tem nada. Você a acha ver. Que ela vai gostar dessa comida? Olha, tá botando fogo no torresmo. Isso, peraí. Vai ter fogo aqui em tudo. Ou essa comida já é pra pessoa magra que tá tomando soro? Você sabe que comida aqui é pra todo mundo, né? Porque gordo gosta de comer. É, isso é verdade. Mas é um aperitivo, fala pro chefe. Chefe, você tá... É, uma entrada. Uma entradinha. Entradinha. Depois que vem o leitão. Vou meter o fogo na tábua do chefe. Eita. Tudo bem. Essa tábua fica... Tá até ficando preta. Você fica... pode tudo. Não, fica tranquila que essa tábua leva prego. De quem? Vou fazer aqui no prato. Não, você pode tudo. Cara, é o Breno, é isso que a gente quer, é isso! É pirotecnia! É o zagueiro Breno, tá? Vê aqui está do cliente. Não, não, acho que eu vou. Tá, chamaram o Joelma. Não gosta, eu gosto. Ele não gosta, eu amo. O Andraus. Faltou um salzinho, né? É. Aí a gente finaliza assim, ó. Tá. Então, põe o saco também. Nessa hora ninguém tá entendendo nada que você tá falando com a coisa. Eu tô falando na linguagem. Que prato bonito, né? Eu sugeri pra ela colocar um pouquinho de sal por cima. É. Por que você não decora com coentrinho agora aqui? Ah, já colocou? Um azeite também? Eu acho que um azeitinho também, acho que fica legal. Chefe, você dando dica pra uma profissional campeã do Masterchef, que ponto você chegou na tua carreira, hein? Tô brilhando, tô no meu melhor momento. Ah, não. Tá rolando uma chupação aqui que eu não tô entendendo. Maravilhoso, hein? Você não come sushi, não, é? Mas vivo? Tá vivo. Você não era melhor matar? Não, não tá vivo. Deixa eu ver. Tá. Pera aí, vou tirar uma foto desse prato. Ficou muito lindo. Tá gostoso. Faz então, vamos supor que você é o Jacquin. Você é o Jacquin da Deep Sim. Web. Eu vou experimentar. É, você faz que nem se fosse o eles fazem lá. Se eu for fazer igual o Fogaça, assim. É isso aí, isso Nossa, aí. Nossa, você vai destruindo tudo. É, vai, destrói, vai. Tudo, fala, né? Fala com sotaque. É bom. Ele faz esse barulho pra comer? Faz. É bom. Faltou tamporro. Mais? Tamporro? Isso aqui é maravilhoso. Maravilhoso. É à toa que é a grande campeã do Masterchef. É campeã, mano, não é vice, não. Não é vice igual o Raul, aquele trouxa. Não, vice da não, Série vice B. Dos amador. Isso. Teve um monte. O profissional só teve um e ela é campeã. Você se inscreveu ou os caras que foram... Não, eu me inscrevi. 10 mil inscritos. Olha, é, chefe Benedetti. Quem que você foi? Não vi você lá. Com quem foi a final? O Marcelo. D2? Não, é um outro que fumava mais. Oh. Thiago Ventura, quem diria, chegou. Olha, agora você tem que experimentar, irmão. Eu peguei com colher pra você pegar o caldinho também. Caldinho, tem que pegar o caldinho. Eu vou fazer pra você. Peixe, primeiro, você é um cara tão ignorante que primeiro as damas. Ela já sabe o gosto, irmão. Eu sou cavalheiro, desculpa, eu sou assim, não tem, comigo não tem negócio. Eu abro a porta do carro. Não, eu não gosto de comer isso aí, não. Não? Ah. Eu gosto de comer hambúrguer. Eita, podia fazer um desse. Tem bastante coisa aí. Abre a boca. Mas é que você não vai meter graça fazer o que você gosta de comer. Quer mais? Para de frescura, minha puta, comida boa, meu. Ai.
Delícia, ah, para. Na boca ainda. Melô foi a tudo, bem embora. É, comendo como se fosse um trabalho, comer isso é uma delícia. Uma delícia. Esse aí tem no restaurante? O cara é muito feio. Esse aí? É o Masterchef, irmão. Dá uma segurada. No restaurante tem esse. Não, não tem. Esse bicho ah, tá. Esse não tem lá, mas... Olha, tá muito mas bom, esse daqui, para. Tipo, eu fiz lá na Ásia. Que eu já fui pra Ásia, cozinhei pra presidente, primeiro-ministro. Eu fiz lá, eles gostaram. Calma. Eu ia dizer, eu, se você não fala, eu ia falar que você fez no No Limite. Que a, aquela Eliana... Do, Elaine. Ela comeu a Elaine. Os óleos de goiaba. Óleo de cabrita e depois comeu esse aí. Imagina, isso aqui é maravilhoso. Maravilhoso, sensacional. Não, você tá me zoando. Não, não, eu tô brincando só. Na próxima eu vou fazer... Não. Torresmo. Não, ele não merece. Torresmo. Fazer alguma coisa igual essa. Claro. Né? Mais cru ainda. Mais cru ainda. É. Tô brincando, imagina. Tá sensacional, maravilhoso. Nota mil. O nosso inscrito aqui do canal do Ali, no Inimigos da Balança, já vi que ele não pode ir no teu restaurante. Não será bem-vindo. Não, vai ser. Vai ser? Vai, ainda mais que come pra caramba, né? É. Tem, é bom. Gente, lá tique tem um tomahawk desse tamanho aqui, uma carne desse tamanho, folhada a ouro. Ouro? Opa, igual do... É, parecido igual do no, ó. Tem também... Eu tenho várias carnes assim na pedra, com um monte de coisa. Só coisa gostosa que você mas gosta, mas ela resolveu sabe? Fazer o... Eu quis fazer esse aqui. Porque eu vi que você era meio enjoadinho. Não, vamos nesse aí da pedra, é lá na Cracolândia, né, o... Não, agora faz o serviço direito do restaurante pro pessoal ir lá. Como que chama-se o restaurante? É lá no... Ele chama Carrá, gente, Carrá, tá aqui na tela. É um restaurante diferente no Brasil, porque tem rooftop, tem balada e tem restaurante, entendeu? Tem música ao vivo, tem a gente mais jovem gosta de ir mais pra balada. É aquele pra ver e ser visto, né? Isso. É o meu estilo. Paparazzi, tem muito paparazzi. Para lá, Amazon Land Rover na frente, para McLaren, Porsche. Tem a Celta, aí. Celta não vi ainda. Celta não achei. Ah, isso que é, aí que vai ser diferencial. Lá. É, mas, tem, mas o Tomahawk sai bastante. Certo. Barato também. Quantos? R$490. E é um Celta. Deixa o Celta aí. Mas muito mais barato do que do Salt Bay. Mas também tem um ancho lá. Um ancho, marmoreio 4, é R$790. Isso aí tá em liquidação. Isso aí quando você, sabe? Você, mas é o boi inteiro ou não? Não, é 500 gramas. Mas você fica com um percentual do restaurante. Ali é investimento, irmão. Ali você vai... Aí sim. Não é brincadeira esses preços. É permuta, verdade, tem permuta? Tem umas coisas mais... Permutinha? Dá pra pagar com foto? Olha, tô aqui no car. A gente pode conversar. Aí... Isso é a língua dele. Aí mas você... precisa ter seguidor, chefe. Não adianta chegar lá. Não, não, é verdade, pode ser comprado. Eles avaliam. Isso também. Não dá pra ver. Aí tipo, o cara tem lá 1 milhão, 2 curtidas. Não fala foto. Dele assim. Ah, né? Mas, você já olhou meu Instagram? Tá, e o Instagram, pra falar nisso? Tá aí na tela aqui. Aí, Pokémon, tá aí ela tela. Não sabe, não decorou, né? Não, porque daí todo mundo escreve meu nome errado, escreve com Daisy, Daisy, na minha mãe quis ser chique. Aí, sabe aqueles mães que põem, tipo, John? Ah, em inglês, aí minha mãe foi em é inglês. É Daisy, mas com A. É, com A e é Daisy. É Daisy. Então você escreveu Daisy. Errado também. Eu? É. Não escrevi, não. Quer que eu mostre? Quero. Daisy? Paparoto. O Paparoto se acertou, o Daisy errou. Será? Errou, com certeza. Daisy Paparoto, a primeira vez que a gente teve uma chefe de verdade acertou, aqui. Acertou, miserável. Acertei, irmão, dá uma segurada aqui. Primeira vez a gente... Uma salva de palmas, por favor. Valeu. Eu já tô vendo que eu não vou voltar, porque você não, não vai. Você não é que o Ale não vai estar. Tá. Quem não vai voltar é o chefe Benedetti. Mas e... o canal não é dele? Não, ele não era... Eu não falei isso pra ela, nem não. A risada dele. Mas o chefe não volta, você volta. A gente vai providenciar um gás. Bastante fogo. Eu trago um pouquinho de ouro que eu tenho lá em na casa. Na verdade, quando ele entrou em contato comigo, eu falou assim, Deise, não faz nada com fogo, faz a coisa mais crua que puder. Porque assim, não vai dar, tal. Eu ia trazer o Tomahawk grande e tal, dele falou, faz crua, mais nossa, crua possível. Eu falei que você não gostava de ouro, você não gosta de ouro? É, ele falou. Você não pode comer ouro. Falou que você não gosta de carne muito gordurosa, nada dessas coisas assim. Você tava de... Falei, vamos fazer um negocinho mais light, mais isso eu falei. Light, é, assim,
foi? Olha, deixa o like, não pro chefe, nem pra mim, pra Deise, por favor. Mas comenta aí, compartilha, né? Manda pra mãe, pra tia, pra avó, né? É, vó não sabe mexer. Vó, já, vó eu acho que você forçou. Vó não sabe do YouTube. Não sabe, vai sabe. Ver a Palmirinha Onofre, a véia. É grande Palmirinha, é maravilhosa. Top. Então, véia... Cuiguinho, cuiguinho. Exatamente. Ah, você podia trazer a Baby Sour pra falar com ela. Então você compartilha, deixa o like, fala o que você achou dessa receita magnífica. Eu achei. Eu achei. Eu também. Eu gosto. E você, achou o quê? Fala pra gente. Ah, detalhe, se quiser, ó, pode trocar o salmão por tilápia e mistura tudo junto, aí fica, fica muito bom. Muito. Chama paejas, Pepe. Não, não tem nada a ver. Muito obrigado mais uma vez, chefe. Eu que agradeço. Então você, a chefe merece. Primeira vez, hein, que tem uma profissional na área. Então deixa o like, compartilha e deixa o seu comentário. Tamo junto!